Pessoal, hoje é sexta-feira, dia 10 de julho do ano de 2020. Bom, pessoal, vamos para nossa chamadinha? Júlia, Laura, Rafaela, Rafael e Roberto. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá encerrar a semana, mas antes disso, estudar, certo? Lembrando que hoje a gente tem aula de natureza e sociedade, então bora lá? A Pro preparou 3 folhinhas de atividade pra gente, tá bom? A primeira que a gente vai fazer é a da maçãzinha, tá? O que pede pra fazer na atividade, Pro? Vamos lá. Ela fala bem assim: faça bolinhas na maçã, usando lápis de cor vermelho. Presta atenção, é essa folhinha que eu propus aí para vocês verem. Vai pegar o lápis de cor vermelho e fazer várias bolinhas na maçã, tá bom? Depois, vocês vão pintar a folhinha da maçã. Lembrando que a folhinha da maçã é verde, então na atividade de hoje vamos usar 2 lápis de cor, tá bom? O vermelho e o verde. E tem uma dica falando aí na lição, que a maçã, ela produz, né, vem de uma árvore que chama macieira. Então, a macieira produz maçã. E maçã é muito importante para a gente comer, certo? É uma coisa que tem vitaminas, que tem fibras e é fruta que faz muito bem para nossa saúde, tá bom? Apesar que tem frutas que a gente não gosta, mas tem que experimentar, tá bom? E tem que comer pelo menos algumas, porque faz bem e são alimentos saudáveis, tá? Então, nessa folhinha é isso que vocês têm que fazer. Mas antes, lembrem-se, colocar o nome na lição, tá bom? A próxima folhinha que a Pro preparou para vocês é uma que tem a pombinhazinha que tá voando por aí. O que tá falando aí, ó? Pombinha rolinha passou por aqui, comendo, bebendo, fazendo assim, assim, assim. E assim outra vez. Aí não mostra no papel que ela faz vários caminhos? Então, o que vocês têm que fazer na atividade aí? Vocês vão fazer o voo que a pombinha fez. Mas como, Pro? Passando por cima de todo o pontilhado que tá aí, tá bom? E a mesma coisa, pontilhado nessa lição com lápis de escrever, tá bom? E põe o nome. E por último, a Pro preparou uma atividade bem legal, que eu adoro. Hoje, como é dia 10 de julho, é dia da pizza. Gente, quem não gosta de pizza? Eu amo pizza. Então, a atividade que vocês têm aí é pintar essa folhinha que tá falando pra gente comemorar hoje o dia da pizza, tá? Ah, e lembrando, vou até falar pra vocês, como hoje é dia da pizza, eu tenho um desafio pra vocês. Eu quero que vocês me contem, manda aqui pra mim, pode ser áudio, vídeo, como vocês preferirem, qual é o sabor de pizza que vocês mais gostam, tá bom? O meu é calabresa, é a minha pizza preferida. E o de vocês, qual que é? Eu quero saber, tá bom? Um grande beijo pra vocês, um ótimo final de semana. A Pro tá morrendo de saudade e eu espero vocês semana que vem, tá bom? Beijo, beijo. Tchau, tchau.